Entendam isso. Cada texto tem um núcleo, tem uma coisa que é importante. O que ele está dizendo aí, que a única maneira de encontrar, seja o que for, é se todos estiverem juntos. Isso é importante. Vamos encontrar? Perdeu a importância. Tá? Não é só falar mais rápido. Tem que entender o que está sendo dito e encurtar. Lembra o próximo texto com você? É muito importante isso. Primeiro, saber ouvir. Vocês precisam ouvir e vocês não vão ouvir um texto em português. Vocês vão ouvir um texto num idioma que vocês não entendem. Seja fofudo o idioma. E acompanhar lendo um texto em português. Então, vocês vão ter que ter uma atenção redobrada, porque vocês vão estar ouvindo um idioma e acompanhando aquele texto em outro idioma. Enquanto está ali para dublar aqueles anéis, acaba o mundo. A atenção está naquela cena, naquela tela. Entra lá, vive aquilo. Entra naqueles 20 segundos. Foco! Ouve! Presta atenção! Vocês vão ver que ou ele está cumprido, ou ele está curto, ou falta uma palavra. E no final vocês vão ter que adequar esse texto. Porque assim, porque eu tenho um pouco de paixão por essa história da língua, do idioma. Eu tenho um pouco de ufanismo, sabe? É um pouco exagerado até, dessa coisa de brasileiro e de falante de português. Independente da minha profissão agora, é uma coisa pessoal. É o Nelson, não o dublador, não o diretor de dublagem. Então isso acaba me levando a sei lá, xeretar umas coisas, estudar umas coisas, sem ser um estudioso, não é isso, eu não vivo da pesquisa do idioma, então né, não sou um erudito no assunto, mas sou um xereta, sou um intrometido profissional. Oi, deixa eu ver como é que ficou essa gravação, anda, diz que